E aí galera, eu sou Pedro Filho e no vídeo de hoje eu vou mostrar por que só os cubos pares têm paridade. Bom, e para começar a gente tem que definir o que é uma paridade. A paridade é uma coisa que não é normal de acontecer, por exemplo isso aqui. Quando a gente está resolvendo 4x4, a gente primeiro transforma ele num 3x3 para depois resolver como se fosse um 3x3. Mas no meio dessa sobra do 3x3 pode acontecer coisas como isso daqui, que é uma paridade, onde só dois meios estão trocados. Isso já não vai acontecer aqui no 5x5, nem no 7x7, muito menos no 3x3. Bom, mas isso todo mundo já sabe, né? Agora, por que que as paridades só acontecem nos cubos pares? Bom, isso acontece porque os cubos pares têm peças internas, que são essas peças que ficam aqui entre as peças centrais, entre as peças do meio do cubo. No caso aqui do 2x2, entre cada centro tem uma peça interna. Já aqui no 4x4, são três peças internas. Pode ficar difícil de ver, mas são três. Aqui no 6x3 vai ser mais difícil ainda de ver, mas são 5 peças internas. É, não dá pra ver, mas são 5 peças internas. No 8x8 seriam 7 peças internas e por aí vai. E para você entender como é que funcionam essas peças internas, você tem que pensar que o cubo par é como se fosse o próximo cubo com peças escondidas. Então, vamos pegar exemplo aqui o 4x4 e o 5x5. O 4x4 ele é exatamente igual ao 5x5 se ele tivesse essas peças aqui para dentro. Como assim? É como se essa peça aqui ficasse por cima dessas três peças aqui e essa peça ficasse por cima dessa, essa por cima dessa. E desse jeito ela vai cobrir as outras peças. E é exatamente isso que acontece aqui no 4x4. É lógico que ela não vai ficar desse formato aqui, né? Ela vai ser toda pensada para ficar dentro do cubo. Por isso que chama peça interna. E é por isso que só os cubos pares têm paridade. Porque essas peças de dentro podem estar trocadas sem que você saiba, porque elas são todas iguais. É como se eu fizesse uma troca só das peças aqui de fora. Lá dentro do cubo pode acontecer alguma coisa desse tipo aqui, que esses conjuntos de peças internas, ou mesmo só uma peça interna, pode estar trocada. Então isso vai alterar toda a solve, caindo na paridade. Porque obviamente não tem como você saber se as peças internas estão trocadas. Mas agora você pode estar se perguntando, tá, se o 4x4 é par e tem paridade, se o 6x6 é par e tem paridade, por que que o 2x2, que também é par, não tem paridade? Bom, isso é simples. As paridades ocorrem sempre nos pares de meios, nessas pecinhas aqui. E o 2x2 simplesmente não tem essas peças, ele só tem os cantos. E nos cantos nunca vai ter paridade. O mais próximo que a gente pode chegar de uma paridade aqui no 2x2 seria isso aqui. Que são dois cantos trocados. Isso aqui num 3x3 é impossível, porque sempre se dois cantos estiverem trocados, vão ter também dois meios trocados. Dois cantos trocados, dois meios trocados. Mas no 4x4 isso é possível, desse jeito aqui. Primeiro eu coloco no caso da paridade e depois eu faço algum algoritmo qualquer de troca de meios e cantos. Por exemplo esse. E assim eu fico com dois cantos trocados apenas. E aqui no 2x2, se eu fizer, por exemplo, a PLLJ, eu troquei essas duas peças, mas também troquei essas duas peças internas que ficam entre esses dois cantos. Na verdade, esses três cantos, né? Aqui, se eu fizer a mesma coisa, eu também vou trocar, mas aquelas peças dos meios vão ficar erradas, justamente porque o 2x2 não tem e o 4x4 tem. Bom, então esse foi o vídeo de hoje, espero que eu tenha conseguido tirar suas dúvidas sobre por que que só os cubos pares têm paridade. Então eu vou ficando por aqui, até a próxima e tchau!